Acho que nunca conheci meu pai. Digo isso porque o homem que eu conheci como pai não foi um pai para mim. Na verdade, eu devia ignorar a carta que recebi. Deveria rasgá-la e depois botar fogo nos pedacinhos. Mas a atração do mistério foi maior. Posso chamar você de filha? Não! Você tá num lugar de merda, leva uma vida de merda e pertence a uma geração de merda. Eu não posso voltar, mas você pode vir pra cá. Ao contrário de você, ela não tem qualquer reação. Não há vida do lado de cá. Vida é o que há antes da morte.